nós sabemos que há muitos talentos escondidos por aqui na Madeira, muitos talentos culinários. Sabemos também que os madeirenses são fãs da Magi e, portanto, este é o terceiro ano que os desafiamos a virem mostrar os seus dotes culinários e hoje já temos aqui os nossos participantes. Começar então a terceira, aliás, a final da terceira edição do Magi Chef. A Magi voltou a desafiar os madeirenses a darem largas à sua imaginação no que diz respeito à cozinha, como utilizando os produtos da Magi. As ervas, a Lucília está na fazenda dela e as tuas é do teu pai. Do meu pai, e já sabes. Exatamente, eu descobri isso na semifinal. Portanto, o teu pai neste momento anda a ficar sem os canteiros. Eu neste momento está a ficar sem canteiro, porque está a roubar. Normalmente, isto são aqueles saquitos em que coloca o frango lá dentro, que é muito prático, joga o frango lá para dentro, junta o tempero que aqui vem e, enfim, quando o frango estiver pronto, não seja mais tacho nenhum. Aqui estas ervas servem mesmo de tempero aqui para os legumes. Sim, não precisa de mais nada. Vou usar à mistura um pouco de orégãos e azeite, sal, não vou deitar, também vou temperar com um molho mágico. Dá para dar a volta com todos os produtos. Aqui é só entre a criatividade de cada um e os gostos de cada um e podíamos criar com estes produtos todos um prato, como exemplo que estamos a ver aqui, que eles estão a usar mais como produto para as receitas que estão a fazer. E já pensou em se inscrever numa edição desta? Não. Já sabe cozinhar? Sei, mas... É só para si? Sim, senhor, para a minha família.